Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Continua aqui no meu replante. Ah, Erika, você tá comendo roupa? Eu tô comendo roupa, gente, porque eu tô fazendo vários vídeos no mesmo dia pra vocês. Olha só como eu gosto de vocês. Tô aqui com vocês. Ó, mais uma cuia. Quem vai ser dessa vez? Com certeza vocês já viram na capa, né? É porque eu vou pôr na capa. Ah, tô vendo uma cochonilhinha ali. Ah, me dá a escovinha. Tá. Então, gente, dessa vez vai ser um coroa de frade. Vocês estão gostando desse tipo de vídeo, gente? Replantando comigo e conversando? Vocês estão gostando? Deixa aí nos comentários, eu amo ler e dar um coraçãozinho pra vocês. E você que tá chegando agora, eu te convido a se inscrever nesse canal e apertar o sininho para todas as notificações. É, às vezes você deixa de receber vídeos nossos, por quê? Porque você não está deixando o seu joinha. Então é muito importante que você deixe o seu joinha, compartilhe com quem gosta de plantas, para poder a gente, o YouTube está te indicando, cada vez que sai um vídeo novo aqui, ele manda para você, quando você deixa o joinha. Ele entende que você está interagindo com o canal, que você gosta. Entendeu, gente? Então deixa aí aquele joinha, ajuda a gente, tá bom? Olha só, eu tô aguentando esse solzinho aqui, ó, pra fazer vídeo pra vocês e pedindo somente um joinha, por favor. Então é isso, vamos parar de lenga-lengas. E vocês já sabem que eu tô plantando os cactos lá da frente, né? Que eu tô tirando lá da frente e eu vou trazer pra estufa. Eu comprei 5 dessas aqui, ó. Cuia 32. Olha que bonita. Por quê? Eles estavam num vaso enorme de barro. Era mais ou menos isso de boca o vaso, eu acho. Só que é um vaso fundo, né? É um vaso bem mais fundo. Quem acompanha os vídeos, que viu o vídeo, vai lembrar, vai ver. Ou se você não viu, dá uma olhadinha lá no vídeo de quando eu fiz o jardim da frente, com os cactos lá na frente. E é assim, eu não posso trazer eles para dentro naquele vaso, porque eles vão ficar em cima da bancada aqui, né? Então vai ser muito peso, são vasos de barro. Então vai ser muito peso aqueles. Então eu tive que colocar, além de dar um substrato novo, porque eu já tô cuidando deles, tô tratando com fungicida porque um pegou ferrugem lá, né? Então além de dar um substrato novo, eu vou passar novamente e vou trazer eles para dentro, porque aqui eu vou estar acompanhando mais, tá acompanhando melhor, vou estar regando mais, então ele vai estar, vou estar cuidando um pouco melhor, né? Então por isso que eu tô fazendo isso. E o medo de perder é grande, né? Porque o cacto que chega nesse tamanho, a gente sabe que quem cultiva cacto sabe que para chegar nesse tamanho demora, são anos. Então você já pensou se perder ele depois de velhinho assim, depois de grande? É triste, né? Então é isso. Então eu tô tentando cuidar agora pra não perdê-los. E eu já vi uma cochonilhinha aqui. Então, põe ele aqui dentro. É bom que eu vi antes de plantar, porque fica fácil. Ui, ó, quem vai ser? E eu vi aqui bem na basezinha aqui. Eu tenho uma escovinha de dente que eu uso só pra isso. Eu não achei. Não achou? Ah, peraí, gente, que eu vou procurar. Peraí. Voltei, gente. Vou usar esse pincel aqui. Até melhor do que a escova de dente, ó. Pincel de pintapano. Porque eles são compridos, ó. E você consegue entrar bem lá. A escova de dente, às vezes, nem entra direito. Então, esse daqui, você nem machuca a mão. E é assim, gente. Eles costumam pegar a cochonilha de carapaço. Né? Não sei porque essas malditas, né, insiste. Mas eles costumam pegar. E elas são assim, se você passa o remédio, um remédio bom que mata, porque as de carapaça são mais difíceis, né, do que aquela algodão. Se você passa um remédio e mata, ela seca. Ela continua lá grudadinha, só que ela seca. Na hora que você ela secou, aí você vem só com um pincelzinho ou a escova de dente e ela vai só caindo, você vai só vai tirando as casquinhas secas, entendeu? Não pode tirar ela
ela viva ainda, porque ela mela ali, ali ela espalha de certo alguma coisa que vai contaminar mais ainda, entendeu? Então, o certo é você passar o remédio e esperar ela secar para depois você vir e só tirar. Que é o caso desse daqui, ó. Elas já estão secas, porque eu já venho tratando eles lá na frente. Depois que eu vi o ferrugem, eu já comecei a olhar de mais pertinho, né? Aí a gente vê e já começa a tratar, né? Esse daqui, gente, eu colhi... Ó, uma semente aqui, ó. Ai, lá. Espera ela sair mais. Eu colhi não. O Mazinho colheu um monte de semente. Ele dá muita semente. Esse daqui é um cabeça de frade que veio da Bahia, mas esse veio da minha tia. Eu tenho um vídeo aí também no canal de quando ele chegou. Esse não foi dos que o Everson mandou pra mim. Esse veio da minha tia. Eu esqueci o nome da cidade da minha tia lá na Bahia. Que quando ela veio me visitar, acho que foi antes de eu fazer a troquinha com o Everson. Há 6 anos atrás. Aí quando ela veio me visitar, eu perguntei se eles tinham lá, né? Aí ela disse que tinha, que era bem comum. Aí eu pedi pra ela mandar um pra mim. Aí quando foi um parente meu pra lá, ou quando ela veio, acho que é quando ela veio, porque ela sempre vem pra São Paulo, que ela tem parentes em São Paulo. Eu sou de São Paulo, mas moro hoje em dia há mais de 10 anos no Paraná. Aí ela trouxe e mandaram pra mim, esse daqui. Então, esse veio da Bahia, porém, não veio do Everson, veio da minha tia. Só que eu, quando eu pedi pra ela, foi antes da minha troquinha com o Everson. Aí, que estranho, mas eu mostrando um acontecido com outro cacto, mas ele tá vivo ainda, né? Olha, gente, o que aconteceu com esse, mas viu que ele não tava legal, ele não tava com um aspecto bom. Esse tem mas disse 5 que... coroas, né? É, que estranho, vou pesquisar sobre. Mas ele tá vivo ainda, eu acho que só a coroa que... Parece que entrou um bicho aqui dentro. Nossa, aí é triste, né, quando a gente vê isso na planta da gente. Então, que nem eu tava falando, que o Mazinho fez eu perder o fio da meada, porque eu perco rapidamente. Ah, então, quando eu pedi pra minha tia, eu ainda não tinha... feito troquinha com o Everson, né? Aí, eu acho que naquela época eu conheci o Everson, eu pedi um pra ele, aí ele me mandou o primeiro, né? Então, o do Everson chegou primeiro, mas eu tinha pedido da minha tia primeiro. Só que o dela veio chegar anos depois. acho que 1 ano, 2 anos depois. Depois que o do Everson chegou. Entendeu, gente? Então, esse daqui veio da minha tia. E eu amo todos. Resumindo, eu amo todos. Ó, gente, tá vendo? É bem facinho. Você só encosta nela, ela sequinha, ela já sai. Nossa, e com isso aqui, com o pincel, é a melhor coisa pra você... Ó, tá limpando em meio aos espinhos, porque a gente fura mesmo, a gente que cultiva cacto sabe que a mão da gente vive toda furada de espinho. Prontinho, já foi, já limpei tudo. Aí, ele desenvolveu bastante de lá pra cá, ele chegou com um cefálio bem pequenininho, ó, o cefálio dele já tá bem grande, tá vendo? Ó, raízes... Eu vou pôr o substrato aqui. Vou pôr ele nessa cuia grande também. Comprei um pacotinho de carvão. Tava escrito carvão triturado. Olha os tamanhos dos carvão que veio. Falei, isso aqui não é carvão triturado. Isso aqui a gente também compra. Porque aqui a gente encontra, né? Saco de carvão virgem, né? Sem uso, né? Pra vender no mercado. Aí vem esses pedaços grandes aqui. Eu achei ruim, não gostei não.
carvão triturado mais grande desse jeito. Para esses cactos grandes não tem problema não, mas para os cactos pequenininhos, né, para o substrato dos cactos pequenininhos, eu já achei que ficou muito grande. Vou ter que... Vocês conhecem aí, gente, algum lugar que venda pela internet e que venha bem trituradinho? Vou ter que achar outro lugar pra... Ai, ai. Ó, que cabeção. Que coisa mais linda. Tô me enterrando essas raízes. E o vídeo já tá ficando grande. Mas já tá acabando, gente. Acabando. Eu perguntei no outro vídeo se vocês gostam desse tipo de vídeo, de replante, conversando comigo. Mas o outro ainda não saiu. Não vai sair. Mas me digam aí, me digam aí. Eu amo ler os comentários de vocês, amo. Quando vocês interagem bastante aí nos comentários, é muito bom pra gente. Vai faltar só a pedrinha, porque eu não vou usar a pedrinha pequenininha, né? Pra eles, porque o espaço aqui é muito grande. Antes eu comprava aquela pedrinha pequenininha num saco fechado de 40 quilos, mas na loja física que eu comprava, eles não trouxeram mais. Aí eu não encontrei mais. Então, agora eu tô comprando de pacotinho pequeno. Acaba sendo mais caro, né? Compensa mais você comprar de pacotão fechado. Então, vem pouquinho, aí eu não vou usar com esses grandes, não. Vou deixar só para os pequenos. E tá para chegar, porque toda semana chega, gente. É cacto, porque eu tô vendendo sob encomenda, né? Então toda semana tem pedidos de clientes e vai chegando. Aí os meus vêm junto também, né? Então tá para chegar aí. E eu não vou usar. Só tem um pouquinho agora da pedrinha e eu não vou usar, né? Vou deixar para os pequenininhos que vão vir, né? Como bater um vaso pesado desse? Então, gente, ó, uma dica para vocês que tem esses cactos muito grandes aí, que precisa pôr em cima de bancada, os vasos de cimento e barro, eles são muito pesados, gente. Eles arriam rapidamente a bancada. Por isso que eu não coloco mais esses grandes de cimento, eu não coloco mais. Na verdade, eu tenho poucos agora, até mesmo de barro eu tenho poucos. A maioria aqui, acho que 90% dos meus vasos aqui é esses de plástico, por serem mais leves, né? Vamos ver a frente. Qual que é a sua frente, lindão? Você ficou menos torto. Oi, gente. Então, esse é um dos meus cabeções. E... chega a dar um alívio. Vocês têm isso também? Quando vocês fazem um replante, vocês sabem que aquele substrato dela tá ruim, ou já tá velho, ou ele não tá bem, aí vocês fazem um replante. Dá até um alívio, não dá? Parece que fala, agora ele vai melhorar, agora ele vai melhorar, agora ele vai ficar mais bonito ainda, ó. Então, ficou assim. Vou ficando por aqui. Um beijo no coração de todos. Você que me acompanhou até aqui, até o final desse vídeo, meu muito obrigada. Ó, coraçãozinho. O meu coração é teu. Muito obrigada mesmo. Peço sempre, a gente tem que pedir, porque o YouTube cobra da gente isso, né? Deixa o seu joinha nesse vídeo e compartilha com quem gosta de plantas. E meu muito obrigada sempre, sempre. Beijo, até o próximo vídeo.